Fala galera do São Paulo News, começando mais um Mercado da Bola. Falando um pouquinho então do desejo de Aloísio, boi bandido. Sim, aquele que jogou no tricolor, dava voador em todo mundo. Ele dizendo que quer voltar ainda pro São Paulo, hein? É, um comentário então, o boi bandido comentou no Instagram dele. Um torcedor até fez uma pergunta se ele queria voltar pro jogar no São Paulo e aí por diante. E o Aloísio, boi bandido, disse que então é a próxima meta dele, é voltar pro tricolor. Vale lembrar que o Aloísio, ele joga no Guangzhou Evergrande lá da China, né? Ele é um dos ídolos até lá do time. E ele teve a oportunidade alguns anos atrás, se não me engano uns 2 anos atrás, de voltar pro São Paulo. São Paulo tinha feito até uma consulta para ele e aí por diante. E na época eu lembro que ele foi jogar num time da Série B ou da Série C do Campeonato Chinês, né? Então ele acabou não optando, obviamente, pelo São Paulo. O boi bandido que jogou no Tricolor em 2013, ele marcou 22 gols aí com a camisa de São Paulo. Naquele ano ele dividiu até a artilharia junto com o Luiz Fabiano. E agora ele tá lá na China, né? Ele se virou até, né, cidadão chinês, né? Se naturalizou chinês. Mas obviamente então que ele tem aí talvez a oportunidade, quem sabe, de voltar pro São Paulo mais à frente. Obviamente que é aposentadoria, né? O cara quer voltar para se aposentar aqui no Brasil, não tem jeito. Mas é isso aí, no São Paulo representou legal, não era nenhum craque nem nada, mas era um bom jogador, tinha raça e honrava bastante aí o manto tricolor. Quero saber da sua opinião, você é a favor aí de uma possível volta do Aloísio, boi bandido, pro São Paulo? Sim ou não? Obviamente que eu não sei se ele voltaria esse ano, quem sabe aí, possivelmente em 2022. Mas vamos que vamos, gostaria de saber a sua opinião. Boi bandido no São Paulo, o que você acha? Deixa seu comentário aí embaixo. Cara, não se esqueça de curtir, compartilhar e de seguir o nosso canal aqui no YouTube. Chegando aos 40 mil seguidores, nós vamos sortear uma camisa oficial do Miranda. Sim, então, meu, não deixa de se inscrever, certo? Vamos ficando por aqui, morrinho pra vocês. E vamos que vamos, valeu rapaziada. This ain't even on my best shit. Probably make you motherfuckers sit the exit. Hey, just know I'm coming for the rest, bitch. Wait, just wait for my next shit. Whoa, calling my phone. Whoa, bitch, leave me alone. God damn, calling my phone. God damn, leave me alone.